Caros alunos, estamos aqui para mais uma aula, agora com o assunto regra de três simples. Segue o enunciado. Uma torneira que não foi bem fechada desperdiça cerca de 4,5 litros de água por hora, em média, permanecendo aberta. Quantos litros desperdiçará em um mês? Bom, o primeiro passo para resolver esse problema é: quais são as grandezas envolvidas? Então, eu tenho litros, vamos colocar aqui litros, que é uma grandeza. E tem o tempo, que é dado em horas. Então, o primeiro passo está aqui, identificar quais são as grandezas. Depois, colocar os valores que ele deu debaixo de cada uma das grandezas. Lembrando que grandeza debaixo de grandeza, não posso mudar. Posso colocar litros debaixo de horas. É importantíssimo. Então, eu sei que 4,5 litros em uma hora. Aí ele pergunta: quantos litros? Se é pergunta quantos litros, vamos chamar essa quantidade desconhecida de x. Então, litro debaixo de litro. Então, x, que é litros, em quantas horas seria o nosso caso? Só que ele perguntou assim, ó, em um mês. Então, eu tenho que fazer o quê? Pegar esse um mês e descobrir quantas horas eu tenho no mês. Então, eu sei que um dia tem 24 horas. E eu sei também que um mês tem 30 dias. Ah, mas tem meses que tem 31, ou 28, ou 29, dependendo do ano. Para nós agora, sempre um mês vai ser 30 dias. Então, 30 dias seria quantas horas? Essa é a pergunta. Então, eu sei que se um dia eu tenho 24 horas e um mês eu tenho 30 dias, então seria 30 vezes 24. Então, eu sei que em 30 dias eu tenho 720 horas. Está aqui. 30 dias é igual a 720 horas. Então, olha lá. Se eu já sei, então, que 4,5 litros em uma hora, quantos litros em 720 horas? Basta saber agora se essas grandezas são diretamente proporcionais ou inversamente proporcionais. Para verificar isso, olha que eu posso pensar. Se eu tenho 4,5 litros em uma hora, se eu tenho mais horas, eu vou ter o quê? Mais litros também. Então, as duas grandezas estão indo para o mesmo sentido, estão aumentando. Então, elas são grandezas diretamente proporcionais, porque estão indo para o mesmo sentido. Para visualizar melhor, falar que é diretamente proporcional, eu vou usar o recursinho das setinhas. O que eu sei? Se é diretamente proporcionais, as setas têm que estar para o mesmo sentido. Então, se eu colocar essa aqui para baixo, poderia ser para cima também, tanto faz. A outra também tem que ser para baixo. Então, as setas na mesma direção, lembre-se que as setas na mesma direção significa que as grandezas são diretamente proporcionais. Não importa se as duas estão para cima ou se as duas estão para baixo. O que importa é: estão na mesma direção? Se estão na mesma direção, são diretamente proporcionais. Está aqui. É diretamente proporcional. Bom, se elas são diretamente proporcionais, basta eu fixar o que tem x. Fixar o que tem x seria 4,5 sobre x, que é igual. Vou descer a outra coluna. Se é diretamente, vou descer exatamente como ela está. 1 sobre 720. Então, tem aqui, ó, uma fração é igual a outra fração. 4,5 dividido por x é igual a 1 dividido por 720. Como eu resolvo, então, uma fração igual à outra? Basta multiplicar aqui em cruz. X vezes 1, então 1 vezes x,
que é igual 4,5 vezes 720. 4,5 vezes 720. Então, eu tenho que x é igual a 3.240 litros. Então, a resposta é que em um mês vai ser desperdiçado 3.240 litros de água. Muito obrigado e até a próxima aula.